Shua, Shua, a música vai começar. Olá, meu nome é Sônia. E meu nome é Patrícia. E hoje nós estamos aqui para compartilhar a terceira proposta do projeto Musicalização da Educação Infantil com vocês, que tem o tema de Descobrindo os Sons. Falando nisso, você sabe que som é esse? Que som será? Você sabe de que material é feito? Esse é o nosso carrilhão de chaves. Foi construído com chaves penduradas e uma escumadeira cortada. E a proposta de hoje tem a ver com o que isso que nós acabamos de fazer com vocês. Explorar a percepção sonora das crianças. Então, a gente trouxe duas ideias dentro de uma mesma proposta. Então, todas as unidades de educação infantil do município receberam uma banda rítmica. E a primeira ideia é pegar esses instrumentos e preparar um ambiente que a criança não veja o instrumento e explorar o som, igual a Patrícia fez com vocês aqui. Você sabe que som é esse? Que material será que é? Será que é um instrumento? Qual é o instrumento que faz esse som? Para explorar essa percepção sonora da criança, né? E depois que fez tudo isso, propor para a criança: vamos agora construir nossos próprios instrumentos? Então a gente trouxe também algumas ideias de instrumentos para construir com as crianças. E a primeira ideia é das maracas ou maracás, ou também popularmente conhecido como chocalho. Então, mas como que eu posso construir esse instrumento com as crianças? A gente vai mostrar algumas fotos desses instrumentos que a gente construiu com elas, utilizando garrafa PET e diferentes coisas lá dentro, que ela pode, o que você escolher para pôr vai produzir um som diferente. Então você pode explorar com a criança essas diferentes sonoridades. Pedrinha, semente, areia, teve unidade que a gente foi que colocou semente de girassol, pinhão, um monte de coisa legal. Então acompanhe as fotos das maracas que a gente fez com as crianças e na descrição desse vídeo vai ter um link ensinando você a construir ela com as suas crianças. A segunda proposta são os ovinhos. Esse ovo aqui, ele é comprado, mas a gente pode construir. Essa é a versão que você pode construir com as crianças. É aquele plastiquinho que vem dentro do Kinder Ovo e aqui dentro tem feijão. E assim como as maracas, você pode colocar diferentes objetos dentro e vai produzir diferentes sons. Outra proposta são as clavas, que elas também podem ser compradas. E, inclusive, existem clavas que estão dentro da bandinha rítmica, que você pode explorar. Mas aqui foi construído com cabo de vassoura. É ótimo para você fazer proposta com as crianças, elas marcarem um ritmo. Então, as clavas também podem ser construídas com cabo de vassoura. E a outra proposta para construção com as crianças é o carrilhão que nós utilizamos aqui com vocês. Então, a gente pode utilizar chaves e esse a gente fez com escumadeira. E nas unidades, como a gente não conseguiu tantas escumadeiras, nós construímos uma base com palito de churrasco. Veja as fotos para você ver como que ficou. Além disso, você pode ir além dessas propostas. Existem outros instrumentos, por exemplo, o pau de chuva, que você pode construir com as crianças, as castanholas também. Então, utilize a sua imaginação agora junto com as crianças. Agora, temos outros instrumentos para mostrar para vocês como curiosidade também. Essa é a kalimba. É um instrumento que veio da Tailândia. E é fácil você encontrar para comprar ou para pedir ali pela internet, mas é um instrumento que tem uma sonoridade muito interessante. Então, se você também explorar, porque dependendo da base que você põe, o som fica bem diferente. Todo instrumento, quando tem uma base sólida, transforma em uma caixa, então o som sai com mais intensidade. Perfeito. Além disso,
temos esses apitos que imitam o som do passarinho. Que também pode ser explorado junto com as crianças. Então, nós esperamos que vocês tenham gostado das propostas de hoje, que vocês consigam explorar essas brincadeiras com as crianças. Então, vocês podem estar utilizando os instrumentos que tem no CMEI e os que vocês podem construir para escolher música que a turma gosta e fazer brincadeiras com a criança acompanhar o ritmo, o andamento da música com os instrumentos. Ela vai estar trabalhando percepção sonora, memória, concentração, raciocínio lógico, ritmo, e vai estar se divertindo um monte. Então, esperamos que vocês tenham gostado. E por hoje é só. Tchau! Até o próximo vídeo!